Eu acredito que as pessoas, o Ceará, elas devem fazer o que está no coração delas, mas quando eu te perguntei sobre fé, eu mudei esse driver mental até alguns anos, isso tem me ajudado bastante. Fé, está lá em Hebreus 11, você não está errado, está escrito assim: a certeza das coisas que se espera e a convicção das coisas que não se vê. Na operacionalização química no cérebro, fé é imaginação. Se eu consigo imaginar, eu tenho fé. Tem gente que tem fé verbal. Ele fala, mas o coração não acredita. Ele fala, mas o córtex pré-frontal não vê. Ele fala, mas ele não sente a atmosfera. Aonde está o segredo da geração sem engravidar a atmosfera? Está na mentalidade, nessa abertura do córtex. Tem gente que chama de chakra, gente mais próximo chama de fazenda. Você abre esse portal na sua cabeça e vive isso. O que se acontecer isso na metafísica? Você não ficar escravo do seu sucesso? Você manda partícula subatômica, vai na frente, desenha todo o cenário, seu corpo fica imbuído de chegar lá. Então, é difícil um cara que tem sucesso? Se você quiser escrever um livro, você pode escrever um livro hoje, que vai bombar de vender. Muita gente tem esse problema. Escravos do sucesso. Ou seja, você deu um grande passo. 12 anos no ambiente confortável, lá com o Carlos Alberto, você decidiu, eu vou embora da Praça Nossa. E não teve problema com ninguém, mas você acordou naquele dia. Não, não briguei com ninguém, não teve briga com ninguém. Ele fica assistindo o corte meu e me manda comentários assim, ó. E meu coração ficou paixão, porque eu vejo que a alma dele está gritando, mas ser escravo do sucesso é ruim. Eu não gosto de ser escravo do sucesso, eu não gosto de ser escravo de nada. E o problema é que nós mesmos criamos, desejamos e depois não conseguimos sair disso. Ele mandou esses dias um corte que me tocou profundamente aquilo. Está aqui no Instagram, ele mandou um corte para mim, que ele assistiu, meu, e ele falou assim: eu queria que as pessoas rissem disso, eu queria falar isso que você está falando. Aí eu assisti o vídeo e pensei, eu dei a resposta para ele: você qualificou seu público, você é escravo do seu sucesso a ponto de você querer falar algo que o seu coração pede, mas você não consegue fazer por um motivo, você qualificou as pessoas para isso. Ou seja, tem gente que me odeia, você sabe disso, não sabe? Pouquinho, né? Não é que te odeia, é que não te conhece, é diferente. É isso, a pessoa não conhece. Ou seja, eu não qualifiquei a mensagem para todo mundo. A minha mensagem não está qualificada para o grande número de pessoas. Minha mensagem, de verdade, é para pouca gente. É uma formação de líderes e mais líderes. Meu negócio é multiplicação de talento. Eu não estou recrutando soldado para a guerra. Estou contratando e recrutando generais. Soldado é escravo do sucesso. Tem um negócio no seu íntimo que você quer fazer e que você, se você não virar essa chave, você não vai fazer. Então eu vou te falar um negócio que acabou de me dar a fé, que eu acabei de enxergar e até sentir. Em breve eu vou estar no palco junto com você falando do meu bom humor pro seu público também. Então pronto. Então tem que parar de ser escravo do sucesso. Senão você vai ficar refém. E é a coisa mais louca que eu já vi, porque você é tipo um sequestrador de si mesmo e você é a vítima. E você tá pedindo 10 milhões de euros de resgate e está sem um dinheiro. Aí vocês ficam doidos, travados os dois. Um com a metralhadora, que é você mesmo, e o outro é você de joelho, tipo, me liberta. Não, não vou te libertar, não, é 10 milhões de dólares. Mas não tenho dinheiro, não, mas você vai ter que pagar. E o personagem é o mesmo.